Mais um acontece aqui na oficina do bem. Estamos com essa BMW X6. Vamos fazer a corretiva parte de suspensão. Então ele tá com algum barulho. Então eu vou tentar simular aqui e mostrar para vocês o barulho. Então aqui, ó, eu frear um pouquinho brusco, você vai sentir que o volante treme bastante. Então aqui a gente já identificamos que é um braço reto que ele tem. E também tem um outro barulho, não sei se vai conseguir pegar no vídeo. Então esse é o barulho que o cliente está relatando, né? Vamos subir o carro no elevador e vamos mostrar as peças que a gente vai substituir. Então aqui são as peças que a gente vamos trocar da BMW X6. Aqui é a bieleta dianteira. Esse é o braço curvo inferior. O kit amortecedor. Vamos substituir também a bucha da barra estabilizadora. E aqui é o kit do amortecedor dianteiro. Batente, coifa, coxinha do amortecedor. Então essas peças vamos substituir para eliminar o barulho dessa BMW. Então aqui, ó, amortecedor velho da BMW X6. Já viu, ó, que ela já não volta mais. Esse é o novo. Então já dá pra ver que também ela já volta já, que é pressurizado, né? Então esses daqui, ó, são os batentes anti-choque. Esse é o superior, esse é o inferior. Dá pra ver, ó, a situação que tava dele. Vamos fazer a substituição de todos os kits. Estamos fazendo um teste de rodagem aqui com a BMW X6. Depois que a gente fez a intervenção ali da suspensão, né? Vamos passar na ruinha de teste e vamos ver se eliminou todos o barulho do carro. Então aqui, ó, estamos na rua de teste, bastante menos de asfalto, né? Onde fazer o barulho. Então aqui, ó, estamos fazendo o trajeto. Então, já deu para identificar que todo o barulho dessa BMW foi eliminada, né? Se você gostou desse vídeo, deixa o like, ative o sininho, compartilhe e comente o que você achou sobre esse vídeo.